Meu marido está roncando muito alto. Estou pensando em comprar um desses aparelhos anti-roncos da internet. O senhor me recomenda? Valnice, muito obrigado pela sua pergunta. O ronco é um distúrbio respiratório que está indicando que seu marido está respirando com dificuldade enquanto dorme. Quanto mais alto e mais frequente o ronco, maior a dificuldade respiratória. Se o ronco dele for baixo, pouco frequente, você pode até tentar se arriscar a comprar esses aparelhos anti-roncos da internet. Caso contrário, como você falou, que é um ronco alto e frequente, eu recomendo que você busque um tratamento especializado do ronco e da apneia do sono. Não precisa vir tratar comigo, existem vários profissionais qualificados para realizar esse tratamento desse distúrbio respiratório. Eu espero ter te ajudado. Qualquer dúvida, pode voltar a me escrever. Então, um grande abraço e até o próximo vídeo.